pessoal, como que vocês estão? Tudo de boa? A pedido da Pococo, hoje eu estou fazendo um vídeo especial de Valentine's Day, só que um pouquinho atrasado, só um pouquinho, né? Bom, pessoal, eu estou aqui todo tematizado, como vocês podem ver, tudo aqui de coração, aqui ó, coisas relaxantes, tá ligado? Eu coloquei aqui uns wallpapers também, tem algumas pelucinhas aqui, minha e do meu mozão também, de Valentine's, e cara, eu estou super ansioso para testar hoje. A gente vai fazer um vídeo bem tranquilo, relaxing, tá ligado, mano? E é isso. Bom, como vocês podem ver, eu estou aqui com o projetor da Pococo. Eu já fiz vídeo no canal desse projetor, então se você quiser dar uma olhada, está aparecendo aí na tela esse videozinho aí. Caso você queira ver, tá o cardzinho aqui na tela, mas eu recomendo você clicar nesse card só depois que o vídeo acabar, beleza? Bom, a Pococo me pediu para mim fazer um vídeo atualizado desse projetor. Ele é um projetor muito top mesmo. E ele basicamente ele projeta aqui algumas imagens de alguns discos e etc. E cara, ele é muito top mesmo. Ele tem alguns botões, eu não vou mostrar tudo, né? Até porque eu mostrei tudo lá no vídeo, né? Mas ó, como vocês podem ver, tá vendo? Ele literalmente tá branco porque ele não tem nenhum disco, né? De projeção, eu vou colocar aqui. Até porque ele tem essa gavetinha aqui, ó. Tá vendo? Aqui que você coloca o disco de projeção, entendeu? Aí depois que você colocar aqui dentro, ele pega a imagem, entendeu? E olha só que bonito, pessoal. Aqui fica todos os discos de projeção. Agora sim vocês conseguem ver perfeitamente. Olha só, esses aqui são os que eu já tenho e eu recebi mais alguns para fazer aquele videozinho para vocês. Então, bom, vamos fazer o nosso unboxing. Está aqui a nossa caixinha. Eu estou me mexendo aqui meio que em slow motion, né? Tipo, bem tranquilo e etc. Mas é porque hoje a vibe é tranquila, tá, pessoal? Então já deixa o likezão aí que hoje estamos fazendo Valentine's Day atrasado. Vamos que vamos, galera. Eu vou abrir essa caixa e simbora. E bom, pessoal, eu estou aqui com a caixinha, como vocês podem ver, e a gente vai abrir aqui pela primeira vez, então partiu. Agora, como que eu vou abrir isso daqui? Eu não sei. Eu vou tentar cortar isso daqui. Pelo que eu tô vendo aqui, acho que vai dar certo. Ó, eu tô conseguindo puxar aqui, ó. Olha. Ó, a gente já consegue tirar daqui, hein? Eu vou tirar aqui de dentro. Ó, consegui tirar essa paradinha aqui, ó. Já tá aqui, já logo de cara. Agora eu vou tirar aqui o último. Tirei. Beleza, olha só. Mano, que bonitinho. Olha só, pessoal. Tá aqui, ó, Pococo. Take off the real galaxy for you. Vou mostrar aqui com detalhes pra vocês, ó. Na caixinha. Ok. Beleza. E na outra aqui do lado, como vocês podem ver, tá aqui também, ó. Vamos lá, eu vou puxar aqui. Acho que é melhor eu pegar a tesoura, né? Corta aqui uma vez. Agora é só puxar. Aí, ó. Estamos conseguindo abrir. Cara, que bonitinho, né, cara? Não tem como, não. Pococo é muito massa. E caso vocês se interessem por esse produto, no caso, por esse projetor e por esses discos de projeção, eu vou deixar o link pra vocês aí na descrição, beleza? Então vamos que vamos. Tem uma paradinha pra gente puxar aqui. Eu vou puxar aqui pela primeira vez. Puxamos. Agora eu vou puxar o outro também. Aqui, ó, no outro cantinho. Vou puxar aqui. Puxei, como vocês podem ver, acabei de tirar, né? Vou tirar agora o plastiquinho daqui. Vou tirar agora o plástico aqui do outro lado. E agora chegou a hora, pessoal. Tirando aqui pela primeira vez. Aqui, como vocês podem ver, ó, tem aqui o Devilfish Mischief. Eu não sei como que se fala a pronúncia, tá? Se eu falei errado, me perdoe. Mas a gente vai testar ele. Veio também aqui mais outro. Esse aqui é o Laidback Jellyfish. Ó, olha que bonito. Caraca, olha que top. Mano, as maletinhas é muito bem feito. Olha isso aqui, cara, muito top. E aqui por último tem alguma coisa que termina com dance. Whale's Dance, olha, é a dança da baleia. Caraca, da hora, olha aqui, ó. Bonitão demais. Bom, eu vou deixar aqui no cantinho também. E agora a gente vai abrir essa caixa aqui que vocês estão vendo, que é a última. Ok, agora eu vou puxar aqui, peraí. Quase que isso aqui. Puxei isso aqui também de novo. Agora eu só vim aqui e puxar essa parede para cima. E beleza, estamos aqui com a caixinha da Pococo. Olha só, aqui na parte de baixo é o mesmo esquema daquela primeira parte ali, da primeira caixinha. A gente vai vir aqui e vai puxar por aqui, ó. Puxa um lado, vai tirar esse adesivinho daqui e vai colocar aqui do lado. E agora o último adesivo, vamos puxar ele. Puxei, vamos tirar aqui rapidinho. Pera aí, tiramos. Aqui, pessoal, vamos tirar agora da caixinha. 3, 1 e... Eita, poxa, mano, eu sou o rei dos discos agora. Não tem como não. Olha o tanto de disco. Mano do céu, eu não acredito. Pera, veio disco repetido? Ou não? Pera, deixa eu tirar aqui primeiro esse daqui. Ai, calma.
Ó, The Black Hole. Caraca, mano, olha que da hora. A gente vai testar tudo isso aqui nesse vídeo. Vamos tirar esse outro aqui também. Esse aqui é o Meteor Shower. Chuva de meteoro, da hora. Vou colocar aqui no canto. E agora temos... Nossa, esse aqui é muito legal. Mano, esse aqui é muito legal. De todos, literalmente de todos que eu já vi da Pococo, esse é o melhor, na minha opinião. É uma lua cheia. Essa lua fica perfeito no teto, cara. Fica muito massa, velho. Vou deixar aqui no cantinho também. E temos mais três aqui, vamos lá. Temos a Moon Phase. Essa daqui seria a fases da lua, né? Olha só, olha que bonitinho. Isso aqui é muito bom pra ver no projetor. Deixar aqui no cantinho. E temos mais essa daqui também. Calma aí que eu vou tentar tirar. Essa aqui tá difícil de tirar. Calma. Consegui. Andromeda Stars. É as estrelas Andrômeda. Ok, vou deixar aqui no canto. E por último, temos alguma coisa do espaço. Ó. Space, o quê? Moon in Space. A lua no espaço. Olha, mano. Caraca, que da hora. Vou deixar aqui no canto. E galera, olha só o tanto que a gente tem. A gente pegou um, dois, três. Esse aqui tá colando. Aqui, ó, na parte de baixo, olha como que tá andando. Eita, poxa. Olha lá. Bom, temos aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cara, olha isso. Meu Deus do céu. Bom, pessoal, a gente vai testar a partir de agora. Lembra daquilo que eu falei pra vocês, tá? Se vocês quiserem ver o vídeo mostrando certinho o projetor da Pococo, tem o link aí na descrição. E qualquer coisa, você clica aqui nesse izinho que tá aqui na direita em cima. Você clica aqui, aí você consegue assistir o videozinho. E como vocês podem ver aqui, ó, tem essa paradinha da gavetinha que eu vou tirar aqui pra mostrar pra vocês, ó. E aqui a gente coloca todos os discos. Eu não cheguei a mostrar pra vocês, mas se eu abrir isso daqui, eu não sei se eu vou conseguir abrir com uma mão só. Eu vou colocar aqui, eu vou abrir essa parte aqui pra mostrar pra vocês. Olha só, olha o tamanhozinho. Olha o tamanico, velho. É muito pequenininho esse discozinho. Ele é muito bonitinho. Dá pra gente tirar aqui, ó. Eu vou tirar, eu vou deixar ele de canto pra mim saber qual que é qual, senão depois eu vou acabar me perdendo. Mas, ó, tem aqui, a gente vai só encaixar ele nessa parte aqui. Tanto que se você for ver aqui, a gavetinha, ela tem esse cortezinho e esse corte aqui do lado. Se a gente colocar aqui, ó, coloquei. Perfeito, olha lá, dá pra ver até um pouquinho da imagem, tá vendo? A gente vai colocar aqui dentro, se liga só. Colocamos. Agora, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que literalmente apagar tudo isso daqui, tudo, pra gente ter uma visão muito boa. Então, eu vou fazer isso com cada uma dessas. Eu vou colocar a legendinha aqui na parte de baixo pra vocês saberem qual que é qual. Porque até eu tirar a gavetinha, tirar a parada, guardar, pegar outro, colocar, a gente vai acabar demorando muito tempo. Mas eu quero ver como vai ficar aqui, velho. Literalmente. Olha só. Olha o tanto. Não, me fala. Olha o tanto que nós temos. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, mano. Se caso você se interessar, os links vão estar aqui na descrição, tanto o link aqui do projetor e tanto também o link aqui dos discos de projeção. Então, se você tiver interessado, tá tudo aí certinho no link da descrição. E eu também tenho um cupom que vai estar aparecendo aqui na tela. Então, se você quiser ir comprar mais barato, tá aí o cupom aí na tela. Então, eu vou preparar as coisinhas aqui pra você, vai ser num passe de mágica, vai ser assim, ó, e acabou. Então, vamos lá. Aí, pessoal, olha só, tô literalmente no escuro, só tá os três monitores ligados e, bom, tô aqui com o primeiro, que o primeiro é literalmente o Moon in Space, que é esse aqui que vocês estão vendo. A gente vai ligar ele pela primeira vez e simbora. Galera, olha só que coisa mais top, véi. Olha isso, literalmente eu tô com a lua no meu quarto, mano. Olha isso, olha lá em cima a lua lá. Cara, olha que top, mano. Vocês conseguem ver até, tipo, os detalhes dela, mano. Olha isso. Muito top, né? Não? Que da hora. Aí, galera, o segundo que a gente vai testar agora é o The Black Hole. Olha só. Mano, que coisa mais linda, velho. Olha isso. No vídeo, eu não sei como que é, mas pessoalmente é muito da hora de enxergar, velho. Que top, velho. Olha isso. Mano, isso aqui é pra dormir, pra relaxar, pra ficar de boa. Isso aqui é muito bom, colocar um lo-fi, tá ligado? Olha isso, velho, que da hora. Aí, pessoal, o terceiro vai ser o Meteor Shower. Basicamente, a chuva de meteoro. Vamos lá. Olha só, galera, basicamente isso daqui seria a chuva de meteoro, mano. Olha isso. No vídeo é muito bonitinho, cara, mas sério, pessoalmente é muito top. Ainda mais se eu colocar um lo-fi, ficar deitadinho, ficar relaxando de boca com essas projeções, assim, desse projetor. É muito legal, cara. Agora a gente vai testar aqui o quarto, galera, que é basicamente o Laid Back Jellyfish. Como assim, velho? Literalmente parece que tem uma água-viva, sei lá, mano. Não sei como o nome desse bicho, acho que é uma água-viva. Caraca, velho. Mano, olha os detalhes aqui dessa parte. Cara, dá pra ver tudo perfeitamente. Isso é muito top, velho. Na moral, se você estiver curtindo, já deixa o like aí.
aí e os links estão todos na descrição. Galera, agora a gente vai testar aqui o quinto, que é o Devil Fish Mischief. Eu não sei se a pronúncia tá certa, tá? Mas a gente vai testar agora. Que isso, velho? Meu quarto foi invadido por esse bicho. Eu não sei qual é o nome desse bicho aqui não, cara. Isso aqui é o que? Uma raia? Nem sei se eu tô falando certo. Caraca, velho. Dá pra... Eu não sei se na câmera dá pra pegar, mas... Olha esse detalhe aqui em cima. Tipo, você consegue ver, parece que os poros, tá ligado? Tipo, os buraquinhos, ó. Isso aqui é tipo 4K, parece, olha isso, no projetor. Cara, que da hora. Tem uma estrelinha ali, mano. Olha que da hora. Aí, pessoal, agora a gente vai pro sexto, que é Whale's Dance. É a dança da baleia. Vamos lá. Nossa, agora lascou, velho. Tem uma baleia no meu teto. Caraca, são duas baleias e uma lua. Olha lá, caraca, que da hora. E olha que aquela lua, ela tá longe, hein. Mas no projetor aqui, sei lá, parece que foi todo maior. Olha isso. Mano, olha o detalhe ali. Eu não sei se eu vou conseguir puxar zoom. Ali, galera, vocês conseguem ver os detalhes? Olha que top. Literalmente, você consegue ver, tipo, os detalhes perfeitinho, mano. Parece em 4K, tá ligado? Olha isso. Os poros, os buraquinhos. Bora lá, pessoal. Agora a gente vai pro sétimo, que é o Andromeda Stars. Seria as estrelas de Andrômeda ou Andrômeda, não sei. Vamos lá. Nossa, mano. Ô, eu tenho um parecido. Quem viu o primeiro vídeo da Pococo, eu postei um desse que era muito parecidinho. Só que, tipo, tinha todos os detalhes diferentes e tal, mas era, tipo, uma nébula, sei lá. Eu não sei como que é isso, mas olha que louco os detalhes. Galera, que top, mano. Deixa isso aqui, ó. Ficar olhando de boa, tranquilo, olhando pra cima. Muito louco. Olha só, pessoal. Agora a gente vai pro oitavo, que é o Moon Phase, que seria a fase da lua, né? As fases dela. Então, vamos lá. Nossa, que da hora. Vamos analisar, galera, as fases. Olha que top. Cada uma aqui, ó. Não vou nem cortar essa parte pra vocês verem. Olha que louco. Caraca, mano. Olha isso daqui. Pô, que da hora. Aquela ali é top, hein? Que isso? Olha aí, galera. Vocês conseguem ver certinho os detalhes, mano. Isso é muito top. Aí, pessoal. Eu tô aqui com a última. No caso, a nona Full Moon. Aqui, que seria a lua cheia. Então, vamos lá testar ela. Nossa, mano. Olha que top, velho. Caraca, mano. Eu deixei ela pro final porque eu queria ver ela, mano. E dá pra ver que dá pra ver os detalhes certinho. Caraca, que doido, mano. Se você, tipo, dá uma fechada assim de zóio assim, mano, parece que realmente a lua tá muito perto, velho. Que da hora, mano. Muito top. Comenta aí o que você achou. E bom, pessoal, tá aí, ó. Todos os que a gente recebeu tá aqui na parte de cima. Olha o tanto, galera. Eu vou passar aqui devagarzinho pra vocês verem. Olha isso. Mano, que top. E aqui na parte de baixo são os que eu já tinha e também eu fiz vídeo e tá aí no canal também. Só vocês clicarem nessezinho aqui, nesse cardzinho aqui em cima, tá? Clica aqui na direita em cima e assiste lá, beleza? Muito obrigado novamente a Pococo. Muito obrigado por terem me enviado aí esse projetor muito top. E não esqueça, galera, os links vão estar todos na descrição. Cupom de desconto também junto aí na descrição. E é isso. Comenta o que você achou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sino e vai maratonando esses vídeos que estão aparecendo aqui na esquerda e também na direita. Tamo junto, fique com Deus, até o próximo vídeo. Falou!